Romani por Apenção. Oitava partida para o Grande Prêmio José Buarque de Macedo. Partida excelente. Foguete faixa ouro pela cerca interna. Tem cabeça. Claude Berry em segundo. Kouquizito em terceiro. Muzon corre em quarto. Muzon tenta a terceira. Em quinto aparece lá por fora Uden. Os animais vão cruzando a seta dos 1.300 metros finais. Na ponta faixa ouro, meio corvo. Claude Berry corre em segundo. Um corvo inteiro. Kouquizito em terceiro. Muzon em quarto. Milhão em quinto. Nuzo Light em sexto. Sétimo lá por fora, Urre, na oitava colocação, corre Fogueteiro, nono Manipur, décimo Intertur, cruzando a seta dos 1.000 metros finais, faixa ouro tem a ponta, cabeça e pescoço, Claude Berry corre em segundo, Kouquizito em terceiro, cabeça, Mozão em quarto, meio corvo, Urre corre em quinto, cabeça de vantagem, Milhão em sexto, junto aos Taus, sétimo Fogueteiro, oitavo Similar, nono Intertur, décimo News Life. Em último corre Manipur, contorna uma curva de chegada do Grande Prêmio José Buarque de Macedo. Claude Berry avança sobre faixa ouro, estão emparelhados, Claude Berry faixa ouro, o Rei corre em terceiro, procurando uma passagem junto à cerca interna, 1 milhão, a passagem aparece junto à cerca, ele vai forçando, Claude Berry avança, avança, Fogueteiro com Similar, cá por fora, Similar, avança por fora, aí tomando a ponta, cá para o Fogueteiro, Fogueteiro e Similar, Similar e Fogueteiro, Fogueteiro tem cabeça de vantagem para Similar, correndo em segundo, Fogueteiro ponteando no meio, corvo, um corvo inteiro, Similar em segundo, Intertur em terceiro, na ponta Fogueteiro, um de nós para Similar em segundo, Intertur terceiro, cruzam a faixa final, primeiro Fogueteiro, segundo Similar, depois Intertur, 1 milhão, Urre, Claude Berry, News Life, faixa ouro, Muzon, Kouquizito e por último Manipur, resultado do sétimo páreo, Grande Prêmio José Buarque de Macedo, que acaba de ser disputado na Gávea, na grama, nos 1.600 metros. Carlos, ordem para a partida. Tudo pronto? Atenção! Ah, bom, eles largada para o sétimo par do programa clássico Júlio Capua. Present Goal lá por fora vai tomando a primeira, Holitess em segundo, Blush River é o terceiro, vai tentando e vai tomando a segunda, Holitess sobrou para terceiro, é Otto, a cabeça corre em quarto, Fogueteiro é o quinto, Faz Poker em sexto, Mandacaru em sétimo, final da reta da Lagoa, Blush River vai tomando de golpe a primeira, Present Goal sobrou para segundo, Holitess em terceiro, é Otto, corre em quarto, Fogueteiro quinto, Faz Poker em sexto, Mandacaru em sétimo, eles passam da primeira para a segunda metade da grande curva, Blush and River junto à cerca interna mantém a primeira, Present Goal próximo é o segundo, é Otto lá por fora, vai passando para terceiro, Holitess a cabeça por dentro, sobrou para quarto, Fogueteiro é o quinto, Faz Poker em sexto, Mandacaru em sétimo, final da grande curva, avança por fora, Present Goal vem tentar a primeira, quando eles agora contornam a curva de chegada, entram pela reta final, frente Estrebona Gerais, Present Gold já dominou, ele vai sacando um corpo inteiro pela metade da reta para Holitess por fora e Blush River por dentro, brigando pela segunda, Fogueteiro aparece desgarrado em quarto, vai tentando a terceira e a segunda colocação, frente Estrebonas Especiais, na ponta ainda Present Gold, Fogueteiro agora com boa ação por fora, vai passando para a segunda e Faz Poker lá por dentro para terceiro, Holitess se atrasou para quarto, Present Gold ainda resiste ao ataque de Fogueteiro por fora, já não resiste mais, Fogueteiro sacou cabeça, cruzou a faixa final, eu creio que com vantagem para Fogueteiro, mas é bom aguardar, depois Holitess em terceiro, Faz Poker, Reroto, Blush River e por último Mandacaru. O resultado deste sétimo páreo que acaba de ser disputado em 1.600 metros.
Bom, vamos ao Sérgio Rezende com os seus comentários. E fogueteiro, eu até dizia hoje pela manhã no meu programa, esse cavalo, quando perdeu o Buck to Buck, ele quase caiu. Foi um cavalo, não me lembro agora, com a Hélio Sampaio, foi para dentro violentamente e o Ricardo ficou mal, não caiu de milagre. Depois ele ganhou do Muzon, mas aquele problema cardíaco que sofreu o Juvenal. Tá demorando, hein? A foto, a gente está esperando os proprietários, o representante do... Os representantes de Júlio Capo, esse, né? Requinte. Hoje o culote de nylon substitui com muito mais propriedade o culote de nylon, né? De seda. Talvez nem exista mais culote de seda, né? Talvez nem exista mais. Porque o culote de nylon, ele molha, seca na hora, enfim, essas coisas mais. É preciso observar a gravata hípica, observar a Erioia nem se fala, enfim, todos aqueles jockeys que fizeram o nome. É necessário que o jockey... E eu estou dizendo isso do Sérgio Neto, porque eu já falei com ele umas 4 vezes, em benefício dele, porque eu não tenho nada com isso, mas a gente gosta de ver um jockey bom, um jockey que corre bem, que atravessa uma fase excelente, ele tem uma direção agora sensacional, ele é um jockey calmo. Emotions todos colocados e comportados, energia rei, atenção, foi dada a partida para o 7º par, o clássico Tancredo Neves. Undervalde vai tomando a ponta, livrando um curva de vantagem. Ótimo corre em segundo, Milione em terceiro, presente gol de corre em quarto. Em quinto, Falk 9, em sexto, Feminine Pass. Na 7ª colocação, Kiritura, 8º, Fogueteiro e 9º, Drosseller. Em 10ª, Energia Rei, 11º, Holy Death, 12º, Heroto. E último, Slew Emotions, cruzando a seta dos 1.200 metros. Undervalde tem a ponta, mantendo um corvo de vantagem. Lá por fora, Falco 9 tomou a segunda. Em terceiro, President Gold, Átimo corre em quarto, Milione em quinto, cruzando a seta dos 1.000 metros. Finais continuam, Undervalde Ponteano mantendo um corvo de vantagem. Falco 9 em segundo, President Gold em terceiro, Átimo corre em quarto, Fêmea em peça, corre em quinto, Drosseller em sexto, em 7º, Kirituro, 8º, Fogueteiro, 9º, Heroto, já cruzando a seta dos 800 metros finais, Undervalde tem a ponta, um curva inteiro, Falco 9 em segundo, President Gold em terceiro e Peçanha arranca para fora, contorna uma curva de chegada e entram pela reta final do clássico Tancredo Neves, Undervalde é o ponteiro, Juvenal pega de canhota, Falco 9 avança para fora, vai tentando a primeira colocação, em terceiro corre President Gold, no Milione aparece em quarto, Atme em quinto, com Fogueteiro avançando por fora, enfrenta as tribunas gerais, na ponta, Falco 9, Presidente Gold avança por fora e mais Fogueteiro e 1 Milione. Presidente Gold tomou a ponta, Fogueteiro avança por fora. Presidente Gold e Fogueteiro, Fogueteiro, Presidente Gold, Presidente Gold e Fogueteiro, Fogueteiro, Presidente Gold, Presidente Gold e Fogueteiro, cabeça a cabeça. Fogueteiro sacou cabeça de vantagem. Presidente Gold em segundo, Fogueteiro e Presidente Gold cruzam a faixa final. Em terceiro, Drosseller, quarto, Holy Death. Depois, Sognov, Atmo, Herr Otto, Kiritur. Seguem-se 1 Milione, Slew Emotions, Underwald, A Feminine Pass, Energia Rei. Resultado do clássico Presidente Tancredo Neves, disputado na capa da grama leve. Milha. Está aí o Fogueteiro, eu acho que ele ganhou. E se ganhou, montou Ricardo Mogambi e Kempton Bailey, muito bem corrido lá por trás, no fundo do pelotão. E quando eu disse, mas Fogueteiro, ele veio como um leão. Criação e propriedade agora Santa Bárbara, perdão, Santa Ana, do Rio Grande, treinamento para o Farrudo, Alcide Morales. Se venceu o President Gold, montou Peçanha, President Colos na Teatral, criação do Aras Cruz de